Bom dia, gente, estou aqui fazendo mais um vídeo para o meu canal. Vocês que não é inscrito, se inscrevam, deixe seu link aqui, ative aí o joinha para toda vez que eu fazer vídeo novo aqui, vocês ficarem por dentro. É uma moda de você descongelar uma geladeira rapidinho, né? Porque sabe que mãe de família já sabe, né? É muito ocupada. Então você pega o ventilador e bota aqui na frente. E daqui a pouco a geladeira já está descongelada. Aqui, que moda, rapidinho. Eu desliguei agora da energia. Aí já descongelou todinha. Tá vendo aqui, gente? Viu?